Boa tarde, quase boa noite, professores, educadores, curiosos e aquele pessoal que vem dar uma xeretada aqui. O que será que vai acontecer nessa live hoje? Que a Moonshot Educação trouxe aqui dois convidados especiais, uma live diferente, onde não deixaremos que coisas incríveis fiquem de fora desse bate-papo, que será incrível. É muito legal ter vocês com a gente num dia diferente, num horário diferente e com uma proposta diferente, comunicação, a arte do encontro. Então hoje é uma live que será muito legal com a Françoise Forton, com Delson Antunes. Meu amigo Tomazinho, o que esperar desse bate-papo de hoje, hein? Hoje eu quero aprender muito, né? Aprender a respirar, aprender a me comunicar melhor, porque eu falo rápido, eu falo emendando as palavras e eu quero aprender hoje com a Françoise e com o Delson como que eu posso melhorar essa questão da comunicação. Então vai ser coisas muito interessantes. Ela vai falar muita coisa interessante, importante para nós, professores, para qualquer educador, para qualquer comunicador, e novidades, né? Novidades que durante essas próximas lives serão apresentadas aqui para o pessoal que nos segue e para o público da Françoise e do Delson. É isso aí, será massa demais esse bate-papo. Marlon, eu tô animado, eu tô aqui efervescente, meu amigo, e você, me conte. Show de bola, Mota. Primeiro, boa tarde, então, Françoise Forton, Delson Tunes, que honra tê-los aqui, junto com a Moonshot Educação, Paulo Tomazinho, José Mota, meus companheiros da Moonshot Educação, todos os professores, educadores, curiosos que estão aqui com a gente, boa tarde ou boa noite, como diz o Mota. Aqui em Curitiba já está anoitecendo. Então, muito ansioso para o bate-papo aí com a Françoise Forton, com o Delson Tunes. Tenho certeza que irei aprender muito e nada melhor que trazer especialistas nessa parte de comunicação para que nós, educadores, possamos aprender com eles. Então, muito atento aqui para os aprendizados que virão. Isso aí, hoje será muito bacana. Nós temos aqui dois convidados de honra: Françoise Forton, atriz, bailarina, com uma experiência bacana em direção de cinema, direção de teatro, muita coisa bacana. Ela já pôde viver ao longo dessa sua carreira, que começou desde cedo, com 8 anos, ela já estava aprontando coisas por aí. E o Deus aí, professor, pesquisador, um dramaturgo, um cara que manja demais também de direção de teatro. Então, hoje é um dia de muito aprendizado. Sejam muito bem-vindos, nossos queridos amigos aí, vocês já fazem parte dessa família Moonshot Educação, e hoje nós três e mais uma galera pelo YouTube aqui, nós estamos com muita vontade de aprender com vocês sobre comunicação, expressão e tudo mais que vocês vieram aqui compartilhar conosco. O palco é de vocês, meus amigos, fiquem à vontade. Obrigada, muito obrigada, obrigada pela oportunidade, pelo convite, obrigada por essa parceria tão boa que já está acontecendo. E é uma oportunidade ímpar a gente poder falar para tanta gente, falar com todo mundo, usando um pouquinho da nossa experiência, falando um pouquinho do nosso você em cena, né, Delson? Que nós temos uma parceria de 20 e tantos anos. Quase já, 30 anos, Françoise. Quase 30 anos. Ele sempre quer mostrar tudo. Não precisa vocês contarem todos os segredos. É de uma vez, eu deixo, vai deixando. Vai, desculpa, é porque eu sou virginiano, eu gosto desses detalhes. Tá bem, há quase 30 anos de uma parceria ótima, de um prazer enorme, uma seriedade. E a gente se dá muito bem, se conhece muito, já fizemos trabalhos, os dois atuando, um dirigindo o outro, damos aula há muito tempo mesmo, já fizemos workshop fora do Rio de Janeiro, de São Paulo, em várias cidades do nosso país, e em Niterói, onde a gente tem, vamos dizer assim, o nosso ponto, né, fixo. E é com muito prazer, é com muito prazer que a gente tem a oportunidade de pegar toda essa experiência que a gente tem e que a gente adquiriu ao longo desses anos para realizar esse nosso curso de comunicação e agora com a Arte do Encontro, que é diretamente voltado para vocês, educadores, e que querem se aprimorar, que querem fazer aulas mais dinâmicas, mais criativas. O que a gente quer é trazer ferramentas para que sejam abrangentes e seguras, né, para você se comunicar.
pensando também no seu corpo, na sua voz, nos seus pensamentos, né? E, obviamente, o seu objetivo. O seu objetivo nunca perca de vista, porque essa é a que vai fazer a sua história, essa é a que vai alimentar a sua trajetória. E eu tenho certeza que se você quiser, se você pensar firme, se dedicar, você vai chegar onde você quer, né, Delson? Sim, a gente está querendo aproveitar toda a nossa experiência com a comunicação, né? Afinal, o objetivo principal da arte, do ser artista, do ser ator, é comunicar algo para alguém, né? A gente está transpondo toda essa nossa experiência para as outras profissões, porque a gente foi descobrindo com o nosso trabalho que as necessidades são muito semelhantes, né? O estabelecer contato com o outro, estabelecer uma comunicação melhor. Então, todas as técnicas artísticas podem, sim, ser aplicadas para profissionais das mais diversas áreas, inclusive o professor, que, afinal, o professor também está sempre no palco, não é isso, Françoise? Sim, claro, isso é muito interessante, porque vocês vão ver a vários momentos a gente comentar palco, sala de aula, e porque, na verdade, as técnicas de atuação, as técnicas da arte de atuar, elas podem ajudar e têm uma coisa muito parecida com o professor. Essa comunicação com o público, o conquistar o público, atingir cada aluno, atingir aquele número grande de alunos, e principalmente agora nessa telinha que estamos vivendo. E acredito que isso vai continuar mesmo quando volte o presencial. Então, a gente precisa também ter criatividade, também ter uma maneira nova de apresentar uma aula, de trocar informação com os jovens de uma maneira dinâmica e criativa e que com segurança, né? Então, a melhorar a comunicação aumenta a segurança, dá força, né? E empodera, né? Empodera, isso, empodera, porque são essas coisas que tiram a gente do lugar comum. É você adquirir novas informações, novas técnicas e serem adequadas para o teu serviço, no caso, o professor, que é uma peça-chave no mundo e no nosso futuro, principalmente, é um privilégio. Eu só tenho mesmo a agradecer, né, Delson? Com certeza. E a gente... Primeiro slide, ou você quer acrescentar alguma coisa, Delson? Não, estou entrando aqui com o primeiro slide. A gente pensa uma coisa, acaba escrevendo outra, e o leitor entendendo uma terceira coisa. E enquanto se passa tudo isso, a coisa propriamente dita começa a desconfiar que não foi propriamente dita. Esse é o nosso grande poeta, nosso grande Mário Quintana. Né? A gente se inspira bastante na poesia, na literatura, sempre estamos procurando elementos afirmativos que nos ajudem a ser mais claro na nossa comunicação. E aqui está falando justamente da dificuldade da clareza da comunicação, né, Françoise? É muito ruído que tem pelo caminho, né? Então, o nosso curso, a gente pensa muito em como diminuir essa quantidade de ruídos para que a comunicação seja mais objetiva, mais envolvente, né? Que ela estimule melhor as pessoas. E é fundamental que você tenha, obviamente, goste do seu trabalho, mas eu diria mais, é fundamental que você tenha paixão pelo que faz, que você tenha paixão por aquele assunto que você vai dar em aula, né? Porque você vai ter uma preparação mais rica, e isso, a preparação é fundamental para te dar segurança na sua apresentação. Então, procure se informar, tire dúvidas, mas sempre de uma maneira, busque uma outra maneira, por exemplo, de você dizer alguma coisa. Porque nós vivemos numa era que a comunicação está sempre em xeque, a velocidade é muito grande, existem muitas verdades, uma coisa que a gente precisa tomar um certo cuidadinho, né? Verificar a fonte do que a gente recebe na internet. Mas o professor sabe isso. Mas o aluno não. Então, você precisa estar preparado para ajudá-lo. E quando você
consegue ter esse domínio, consegue se embasar e ter essa paixão, com certeza você vai ter menos ansiedade, você vai ter mais desenvoltura, mais rapidez, porque agora nós temos um excesso de informação. Imagino que hoje, quando você tem um minuto para você ter uma resposta, você já acha que está demorando demais, não é, Delson? Há uma exigência de rapidez muito grande, é muita informação, só que o excesso de informação também nem sempre permite que ele seja recebido da melhor forma, que seja que a pessoa que recebe tenha uma possibilidade de elaborar melhor essa informação. Então, isso depende também de quem está emitindo essa informação, né? Essas técnicas de comunicação que a gente quer entrar, né? Hoje em dia, a gente fala muito e diz pouco, né? Então, não é a quantidade de fala, não é a quantidade de informação, e sim o que tem por detrás, né? O que, que a gente está querendo dizer com aquilo. Esses estímulos, às vezes, eles depõem contra a gente, né? Por quê? Porque não dá tempo da gente vivenciar a informação. E é muito difícil a gente guardar alguma coisa, elaborar alguma coisa que a gente não vivencie. Ela passa, ela chega, do jeito que ela chega, ela vai embora. Então, a nossa proposta é de como a gente, em sala de aula, a gente possa usar essas experiências nossas todas artísticas para que possamos vivenciar junto com o aluno a matéria, né? E fazer com isso que ela seja muito mais interessante. Porque é aquela coisa que a gente começou a falar, afinal de contas, a sala de aula também é um palco, né? E é um palco onde você tem uma interação com a plateia, que a plateia pode, inclusive, falar com você. O aluno pode te perguntar a qualquer momento, tirar dúvidas, né? Então, isso é mais próximo, talvez, é mais quente, talvez, mais personalizado do que a própria plateia de um espetáculo. É óbvio que existem espetáculos que isso funciona e acontece, mas estamos dizendo de uma maneira geral. Nós estamos aqui com o segundo slide, também uma citação do Mário Quintana, né? É tal a sua pressa de comunicação que eles se esquecem de aprender primeiro a se expressar. Isso é fundamental, isso é fundamental. Para a gente falar alguma coisa, para a gente passar alguma coisa, primeiro eu tenho que saber adquirir e como eu vou falar, como eu vou me expressar. Eu preciso ter esse domínio, né? Para a gente poder viver, de atrair, manter o interesse, manter a atenção dos alunos, né? E nós, artistas e os professores, né? Nós fazemos parte de um conjunto de pessoas muito bacanas. São os que não desistem. Não desistem. Graças a Deus, vocês não desistem. Assim, a nossa cultura é alimentada. Vocês são a mola mestra do nosso país. São os responsáveis por guiar o nosso futuro. Os mais pequenos, as crianças. Então, claro, educação é fundamental. Então, quanto maior número de tentativas, maior possibilidade de acertar, de conseguir, melhor. Então, é isso. Eu estou vendo aqui alguém escrevendo esse palco que eu amo. É isso. E você já tem a primeira chama fundamental, a paixão pelo seu ofício, né? Então, tente. Tentou hoje nessa aula falar desse assunto, assim, não deu muito certo. Ok, amanhã vou dar essa aula, vou tentar, vou pensar numa outra maneira, talvez mais criativa, ou diferente, ou mais leve. A gente sente, como a gente sente a plateia, vocês sentem a temperatura dos alunos em sala, tenho certeza disso. E isso é primordial. E é por isso que nós estamos aqui, para pegar a realidade cênica e transportar a realidade da vida. Né, Delson? Sem esquecer, Françoise, que não é fácil a gente enfrentar um auditório, enfrentar um público, enfrentar uma sala de aula cheia, né? Acho que a primeira coisa que a gente tem que pensar é como é que a gente pode estabelecer uma comunicação mais abrangente, né? Superando as nossas dificuldades pessoais, né? Porque o primeiro problema é a gente mesmo, né? São os nossos medos, as nossas travas, as nossas tensões, o que enfiaram na gente em termos de autoestima, você não consegue, é difícil. O teatro, a linguagem artística do ator,
passa muito por isso, porque o ator, tal qual o professor, se expõe muito, né? Quando você está ali na frente, está todo mundo te olhando, te observando cada detalhe, te criticando, isso tudo deixa a gente um pouco constrangido, às vezes, né? E nem sempre totalmente à vontade para expor o que é necessário, para acreditar naquela matéria, né? Então, eu lembro, por exemplo, que quando eu comecei, quando adolescente ainda, quando eu escolhi o teatro para a minha vida, eu não sabia ainda que seria uma profissão, mas sabia que era aquilo que eu queria seguir naquele momento, graças à minha dificuldade de expressão, à minha timidez, à minha dificuldade de fazer contato com o outro, à minha dificuldade de falar para a mocinha que eu gostava dela, isso tudo me fez buscar o teatro para poder me conhecer melhor, me trabalhar melhor, e acabou virando uma profissão para a vida inteira, né? Então, as pessoas procuram por formas diferentes. Eu estou aqui hoje falando de comunicação e comecei pela minha dificuldade de comunicação. Isso é muito interessante, né? Como a linguagem artística me ajudou a me superar e conquistar, né, novos patamares durante a vida. Não é isso, professora? É claro, porque quando a gente nasce, né, quando a gente é bebê, a gente nasce e tal, a gente nasce perfeito, absolutamente à vontade, espontâneo, né? Respira, já a respiração do bebê é a respiração mais perfeita que tem, já que a gente estava falando em respiração. Ela é grande, ela é profunda, ela é tranquila, o ar entra e sai sem nenhum esforço, sem nenhuma... Já nasce sabendo, né? Já nasce sabendo. Mas aí o que acontece? A natureza é perfeita, né? Mas aí o ser humano vai crescendo, vai caminhando, né? E o corpo, a respiração, afetos, sentimentos que eram absolutamente genuínos e sem nenhuma censura, sem nenhuma tensão, por conta de o meio que vive, a educação, a escola, enfim, o estar na sociedade, isso vai mudando um pouquinho. Ele vai ter que se adequar àquele molde para ele ser aceito e ele conviver na escola e tudo mais. E aí ele mesmo, inconscientemente, vai criando problemas para ele mesmo, que são os boicotes, os pânicos, como o Delcio falou, né? Os obstáculos, o medo, a timidez, os obstáculos que nós criamos para nós mesmos. Porque aí você vai perdendo a espontaneidade. E a espontaneidade é primordial, tanto na nossa profissão, nas artes, quanto você, quando está dando aula. Se você tem uma maneira sua de dizer aquilo, você pode ter certeza que aquilo vai chegar com mais facilidade, não é? E é isso que a gente está querendo, preparando vocês com essas ferramentas para que vocês tenham uma aula mais criativa com preparo intelectual e técnico, não é? A questão da espontaneidade que você tocou é muito interessante, né? Eu estava vendo num livro outro dia uma definição de um autor dizendo que talento é igual à espontaneidade. Quer dizer, você vai ser muito mais talentoso quanto mais espontâneo você parecer ser, né? Enquanto está em cena, enquanto está desenvolvendo o seu trabalho, né? E quando a gente estabelece um canal de comunicação com o outro e nós estamos sendo realmente espontâneos, a gente consegue atingir o outro com muito mais força, com muito mais contundência e marcando muito mais fortemente nas informações, nos conteúdos que nós queremos passar, né? Então, essa questão da espontaneidade é uma busca constante, né? Da gente poder estar se desarmando para ser cada vez mais espontâneo, mais fluido e poder estabelecer esses canais com mais alegria, né, para a comunicação. É isso. Então, podemos ir ao slide 3, Delcio? Podemos ir para o slide 3. Que você é o nosso mestre nos slides, porque a gente vai começar a falar também de uma outra coisa muito interessante. O treinamento para se comunicar melhor é uma estrada para a autoconfiança. Ótima essa palavra, né? A confiança e a autoconfiança. Para falar disso, eu gostaria de falar com vocês que somos o que pensamos, né? Então, nós somos o que pensamos, transformando nossos pensamentos, transformamos nossas vidas. E, obviamente, o professor, ao fazer isso, ele transforma também
a vida do aluno que está ali. Todos nós temos sempre uma boa memória de algum professor, por algum momento, então ele acompanha a gente na vida desde sempre, desde que a gente se entende por gente. E essa confiança, né, esse pensamento, essa coisa que acontece conosco mesmo, é o nosso autoconhecimento, que é um privilégio para alguns, mas é um direito de todos, né? O que, que é? É a conquista do outro, é parte da conquista de si mesmo, né? Autoconhecimento é se conhecer, né? A sua matéria-prima mais original é você, o que é verdadeiro em você. Então, é uma necessidade de você se ver, você se investigar, ver suas qualidades, ver suas características, as suas imperfeições também. É importantíssimo você vê-las, né? Seus sentimentos, ou seja, as suas forças e as suas fraquezas. Sem porque... julgamento, né, Françoise? Sem nenhum julgamento. Não pode ter julgamento, porque só você levantando esse espelho para você mesmo, você vai conseguir aparar as arestas que você quer e achar a sua maneira, que será só sua, de realizar o trabalho que você adora. Então, o autoconhecimento é sempre na vida, é sempre, né? É aceitar e crescer. É a mola mestra do autoconhecimento é essa. Você se ver, se aceitar e crescer. Isso é enquanto a gente estiver aqui nesse mundo. E deixar o público ser seu parceiro, né? Deixar os alunos, essa plateia de alunos, ser seu parceiro com verdade, com sinceridade, com fé no que você apresenta. Fé no que apresenta é acreditar no que você está falando, acreditar no que você diz, né? Essa correlação, Françoise, com o autoconhecimento, eu acho muito importante, né? Porque só assim a gente consegue estabelecer realmente o contato com o outro, né? Quanto mais a parte da experiência do ator, porque o ator, dos artistas, ele é instrumento de si próprio, ele não tem um violão, não tem uma tela, não tem um pincel. Então, ele tem que se conhecer para saber tocar o seu instrumento melhor, né? A gente trabalha com o nosso corpo, nossa voz, nossa sensibilidade, todas as nossas expressões, gesticulações, e o professor também, né? Então, essa ponte, né, do autoconhecimento, a gente acredita muito que quando o professor se percebe melhor, né, em todos os sentidos, ele vai fatalmente conseguir se utilizar melhor como instrumento de comunicação e de motivação do outro, que é o objetivo maior do professor, não é isso? Pois é, e aí começa a aparecer uma coisa incrível e absolutamente importante, que quando a gente pensa, né, vou realizar uma coisa, então imediatamente a gente pensa a respeito, ou vem ideias de como fazer, e aí quando isso acontece, aparecem imagens. Você tem imagens daquele assunto, imagens internas, imagens externas, e você vai vendo aqueles flashes, ou às vezes pequenos filmes, mas essas imagens passando, e você continua pensando, ou seja, você já está elaborando o seu trabalho, e com a sua verdade, com o seu interesse e entrega, você vai despertar a vontade, o interesse de agir do outro. Isso também faz parte de uma técnica bem básica do representar, porque o teatro, o atuar, na verdade, também é dito em outras línguas, como em francês, jouer, que é jogar, como em inglês, que é play, que é jogar, que é exatamente isso. Eu tenho a minha verdade, eu me estimulo, as imagens aparecem e eu falo para o outro. Ele vai ser tocado com isso, vai querer interagir comigo, então ele devolve. E é por isso que o público ou a sala de aula vai ser o seu parceiro, vai ser o seu cúmplice. E despertar essa vontade, despertar esse interesse de agir o outro, como é? É acreditando, se envolvendo, né, com essa paixão que você tem e criando imagens. Criando imagens. Quanto mais imagens você tem, mais você vai conseguir estar espontâneo, desenvolto e sendo uma figura em sala
interessante de ser ouvida e de ser vista. E não se preocupe que essas imagens, elas estão muito ligadas à imaginação e essas linguagens, elas não cessam. Não tenha medo de usá-las, porque quanto mais você usar, mais imagens você terá na próxima vez que você queira utilizá-la no seu trabalho. Agora, isso acontece desde que a gente se entende por gente. O que a gente faz agora é repartir e fazer disso um pequeno método para a gente entender as partes. Né, Delson? Sim, e aí nós estamos falando de ação, né? A ação ela não vem só de quem age, no caso do ator, no caso do professor. O resultado vai ser tanto melhor quanto a gente conseguir também colocar o outro lado, a outra ponta da comunicação, também em ação, né? Então, tem essa definição aqui que a gente escolheu para vocês, que é ação, a verdadeira experiência em um mundo abarrotado de informação. Não adianta ter informação, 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 se você não fizer alguma coisa com ela, porque senão você não guarda essa informação, né? Pois é. O objetivo da gente é quanto mais a gente consegue envolver o outro na nossa informação, mais eu consigo que ele esteja também em ação junto comigo e, consequentemente, isso vai facilitar com que ele guarde e elabore melhor essas informações. E essa ação, a gente falando a palavra ação, só para que fique claro, porque pode ser uma ação interna e vai ser. Eu posso também... ao falar com você, ou ao falar com Delson, ao falar com você que me escreveu agora, Françoise e Delson, estou ouvindo que eu preciso para um novo desafio profissionais, dicas maravilhosas. Oba! Oba! Nós acreditamos nisso, Roseni. Nós acreditamos. Então, quando eu falo e alguém é tocado como ela foi tocada, é porque essa ação aconteceu. É porque isso aconteceu. E a gente não pode deixar de pensar que o aluno ele precisa experimentar, ele precisa de vivência, ainda mais no mundo onde as informações, os textos e as coisas são rápidas e tem várias maneiras de serem explicadas, mas a gente precisa, o professor precisa estimular as vivências dos alunos, sabe? Porque tudo é associado à ação, tudo. Com isso, é melhor entendido e assimilado. É pôr-se em movimento, é estimular com que o aluno se coloque em movimento, no pensar, no, nas conclusões que ele tira, na possibilidade dele te perguntar, mas basicamente o que a gente quer te dar é ferramenta para que a sua aula seja uma aula que queira ser vista com criatividade e tudo mais. E aí a gente fala, volta para uma coisa que é importante, que é isso que eu acabei de falar, que é a fala, né? Favorecer a comunicação através de técnicas para provocar o outro. E a gente ainda tem a fala, que é direto. Alguém escuta e entende o nosso idioma, né? Porque... teve uma mensagem aqui agora da Soraya dizendo que é necessário encantar, que é uma boa definição. Que lindo! Encantar, né? Eu acho que é isso. A linguagem artística ela se presta ao encantamento, né? E ela pode perfeitamente ser aplicada na educação também com esse objetivo, né? De envolver, de desenvolver esse encantamento do outro, né? Sim, sim. E esse encantamento acontece quando você consegue alcançar o outro, né? Quando você consegue alcançar todos os alunos que estarão nesses quadradinhos, nas janelas, ou só ouvindo em algum lugar. Não tem problema. Mas é isso mesmo, você está certa. O encantar aí é igual a provocar, que é uma maneira delicada de provocar, evidentemente, e que é uma das funções da fala, que faz isso com você e com o outro. Como é que a gente pode desenvolver isso, esse encantamento? Nós vamos abordar muitas técnicas para tirar um grande proveito da palavra e da fala como expressão. Porque através de histórias, de imagens, exemplos vivos, né, próximos à realidade do aluno, isso é importante. Né? É importante que o aluno se identifique com o universo que você traz. Você já traz uma matéria que ele vai ter que aprender. Então, talvez se você, ao redor,
colocar uma coisa que seja mais próxima à realidade dele, ele vai sentir acolhido, ele vai sentir a vontade, e buscando sempre a verdade dessas informações. Por isso, aqui uma coisa sem peso, com muita leveza. O professor também precisa um pouquinho se informar minimamente das coisas que estão acontecendo. Mesmo que a gente não goste, não sei, de político, do que for, não tem problema, mas a gente tem que ter uma noção, porque o aluno pode trazer alguma questão em sala, pode acontecer alguma coisa em sala que você, mesmo aqui, precise ter noção de como abordar, de como contornar, não é? Para que a coisa flua, para que a comunicação flua, né? Isso é interessante, Françoise, porque também mexe com a área artística, né? Porque é uma questão de estar preparado para a improvisação, né? Sim. A gente tem que estar, por mais que tenha um texto decorado, que tenha um conhecimento para passar, a gente está improvisando o tempo todo, a partir do contato que a gente faz com o outro. Porque eu preparo, mas eu não sei como é que o outro vai receber. Eu tenho que estar adequando o tempo inteiro as respostas para que aquilo realmente possa ter um aprofundamento, né? E possa virar ação, possa ter interesse mútuo, né? Com certeza, né? Então, aproveitando isso que o Delson está falando, né, o primeiro tópico, vamos dizer, fundamental para a gente atingir uma boa comunicação, a gente até falou essa palavra, é a respiração. Ela é um combustível para tudo, tudo na vida da gente, né? Porque, assim, é o nosso principal alimento, né? É o principal alimento. O sentimento está apoiado na respiração, a emoção está ligada à respiração, à imaginação. Então, assim, e qualquer coisa que aconteça, qualquer notícia que você tenha, qualquer boa ou não, você pode perceber que a respiração muda imediatamente. Medo é uma coisa que a gente vai percebendo. Agora é um momento que tem muito pânico, muita ansiedade. Ai, não consigo respirar. Calma, vamos olhar o medo, vamos olhar o medo do futuro, vamos olhar isso, mas vamos começar tentando respirar completamente para que até a mente se organize melhor, para que a gente possa resolver as questões comigo. Volta o autoconhecimento, para depois eu conseguir tocar o outro. A imaginação é uma outra coisa junto com a respiração. Ela, como eu disse, impulsiona a criatividade. E ser inventivo, criar soluções, inovar, exercitar essa imaginação é diário, é o tempo todo, né? Então, a gente faz isso. Hoje, talvez um pouco menos, porque as coisas vêm muito prontas para a gente, né? Você liga a TV ou vê um canal, você já aprende uma porção de coisas, você não precisa, de repente, levar um tempo maior. Mas se apodere isso, aproveite essas imagens e fica, como eu digo, fique relaxado, fica molinho, não tensiona, vai absorvendo isso. Porque quando isso acontecer, quando você exercitar a imaginação, vai aparecer essa imagem, vai aparecer a visualização, que é a concretização do objetivo imaginado. Sai da abstração. Quando você pensa e imagina, e você vê a imagem, você visualiza, quanto mais você acreditar nela, mais você vai ser convincente. Portanto, a importância da imagem para consolidar o entendimento é fundamental. Ou seja, visualiza essas imagens, veja essas imagens. Eu queria, Françoise, definir melhor o conceito de imaginação e de visualização, né? Imaginação é um dom humano, né? Todo mundo tem esse filmezinho que passa aqui, a gente imagina coisas, né? A visualização é quando a gente tira essa imagem da nossa cabeça, da nossa cachola, e coloca no espaço. No espaço. A gente passa a se relacionar com o objeto imaginado e deixa ele interferir na gente. Ele estimula a gente, né? Eu posso imaginar aqui que eu ganhei na loteria e ficar feliz, ela está me estimulando. A Oba! Minha visualização do meu prêmio me estimulou um sentimento, me botou em ação. Né? E isso é uma coisa que a gente pode fazer o tempo inteiro. Quanto mais a gente estiver imaginando e visualizando, mais facilmente, mais concretamente, a gente está propiciando a comunicação mais completa.
É aquela coisa, né, Delcio, de aproveitar isso tudo que a gente está falando e entrar uma palavrinha que eu gosto muito, que é o brincar. Brinca disso, né? Eu vi que alguém agora escreveu para mim, para nós, que ela usa a imaginação, ela exercita a imaginação sempre. É isso. Estou sempre exercitando minha imaginação. Érica, é isso. É isso, isso é fundamental, independente do seu trabalho, isso é fundamental até para você manter a cabeça, o pensamento, os neurônios, enfim, tudo saudável, não é? E é o primeiro passo para se tornar cada vez mais criativo, né? Ser criativo é botar a imaginação para funcionar. Então, eu gostaria de falar na coisa do brincar, né? O brincar, claro que é o brincar de ser sério. Leve a sério a brincadeira. Essa brincadeira do pensar, do imaginar, do estar ali falando, de dar aquela aula, de contar aquela, falar aquela matéria que é árida, que é difícil. Mas se você estiver com isso, acessando isso tudo que a gente está falando, essa brincadeira, né, você vai ter êxito nisso. Brincar e a sua importância. Isso é fatal, porque é isso que vai fazer você diferente. Por exemplo... Você brinca muito, Françoise? Olha, eu tenho o maior privilégio da minha vida, né? A minha profissão me deixa brincar o tempo todo. Eu estou acabando de gravar uma novela onde eu brinquei muito de ser Olímpia. Aliás, estreou ontem. Muito sucesso e muito bom. Mesmo que seja um cheiro de chorar, de não sei o quê, eu estou brincando. Brincando de levar a sério. E assim fica muito melhor, porque é um trabalho árduo. Tem que se decorar muito, tem que ter disciplina, assim como o professor, não é? Eu me lembro, Delcio, essa coisa de ser eu brinco muito, eu me lembro que quando criança eu fazia parte de um grupo de teatro amador em Brasília. Você começou ainda criança, né, Fran? Eu comecei com 7, 8 anos de idade. A primeira foi no colégio, depois nesse grupo. E você sabe que um grupo de teatro amador... A gente acaba fazendo tudo, mesmo tendo um cenógrafo e tal, cada um no seu lugar, no seu ofício, mas sempre um dia antes, na virada do dia anterior para o dia da estreia, a gente entrava, isso em Brasília aconteceu, a gente entrava no teatro, ensaiava, e aí começava a levantar cenário, a ver a roupa se deu problema ou não, se deu para andar, se deu para correr, etc, etc. E ali a gente acabava entrando madrugada. Você imagina para uma criança de 7, 8 anos de idade ter uma atividade que você possa entrar madrugada e mamãe não achar ruim, era uma maravilha. Eu sempre tive muita força da minha mãe para a minha profissão. E aí fizemos isso, e lá pelas tantas, não sei que horas da madrugada, todo mundo foi embora, ok? E daqui a pouco, minha mãe começou a ligar para casa do diretor, que me levava para casa de um outro amigo, e cadê a Françoise? Cadê a Françoise? E todo mundo em pânico, imagina uma mãe que a filha vai para o ensaio e ela não volta. Aí foi um pânico danado. E de manhã ninguém achava, o diretor voltou no teatro, não me achou, ninguém me achou. E no dia seguinte, quando chegou o assistente que a gente chama de chapeleiro, que era o chapeleiro, para pegar, a peça era a Pluft, o Fantasminha, eu fazia o Pluft, e ele foi pegar um chapéu da mamãe Pluft, porque precisava arrumar umas penas. Quando ele abriu o baú do tio Gerúndio, que era um lugar, um personagem vivia dormindo ali dentro, era o outro fantasma, o tio Gerúndio. Quando abriu, quem estava lá dentro? Aham! Euzinha dormindo, linda, descansando, feliz da vida, aquecidinha dentro do baú. Foi um reboliço. E eu, tranquilamente, peguei no sono, dormi, e ninguém me achava mais. Enfim, isso foi uma lembrança gostosa de uma brincadeira. Mas, ao mesmo tempo, a gente tem que ficar... Isso foi uma lembrança gostosa, né, Delcio? Mas voltando àquela... Sim, professor, quando você foi se profissionalizando também, as exigências foram ficando maiores, né? Muito maiores, Delcio. Aí é que a coisa começa a se modificar. Essa brincadeira, essa espontaneidade e tudo mais, a gente vai perdendo porque a exigência é muito grande para com a gente mesmo e para com o trabalho, para as coisas que você assume, né?
E você sabe, o medo derrota o maior número de pessoas, né? Em qualquer coisa. E medo é a primeira coisa que se instala no momento desses, né? O medo de errar, de não readquirir a espontaneidade, não é? E tem uma coisa que é um grande aprendizado, né? Nosso grande mestre Antônio Abujam sempre disse que é mais fácil você lidar com o fracasso do que com o sucesso. E eu sempre pensava, até que um dia conversando, eu me lembrei dessa história, que é o fazer sucesso. Realmente o sucesso é muito difícil. Quando eu tinha 12 anos de idade, eu estreiei num filme chamado Marcelo Zona Sul, com Stepane Cessena. Nós éramos meninos. E era um filme passado no Rio de Janeiro, eu morava em Brasília e em Goiânia. Passamos e viemos fazer o filme. Então era uma delícia. Quando o filme estreou, gente, lotava sessões de cinema. Era um sucesso estrondoso. A gente morando em Ipanema, Ipanema inteira viu, virou assim o filme da moda. E aí foi um grande sucesso. E aí, de novo, veio essa exigência maior, que o próximo trabalho tinha que ser muito melhor, que a gente, como é que a gente iria se portar diante desse sucesso, dessa demanda. Então, assim, esse é um grande toque, um grande aprendizado. Quando tudo dá muito certo, maravilha, mas fique atento, você vai fazer de novo. Não se exija tanto, mas você já tem um preparo do que aconteceu para que você, nas suas imagens, na sua visualização, possa seguir em frente, né? Porque o que você precisa fazer, falando essa coisa do sucesso, é o que eu brinco muito de assim, cuidado com o cabeção. Se você faz sucesso, você acredita nisso e faz uma história, eu sou o máximo, olha o cabeção, eu sei tudo, olha o cabeção, aí você não corre risco. Você não deixa. O cabeção, Françoise, é o nosso maior inimigo, né? É. Essa crítica excessiva que acaba não deixando a gente fluir, né? Ela cria tensões, ela cria insegurança, cria medo, cria travas, né? Eu acho que tanto para o artista em cena quanto para o professor, se você pega uma turma que talvez não seja muito fácil, aí você vai se travando, vai criando outras dificuldades, né? A sua cabeça, né? Fica aquela coisa, vai ser difícil, ih, aquela turma de novo, né? Essa vozinha que nos acompanha às vezes, que nem sempre é agradável, é nossa maior inimiga, né? A gente não pode dar vazão a ela. E uma das coisas que a gente vai trabalhar, né, nessa comunicação que a gente está trabalhando, é justamente como lidar com essa vozinha, como se livrar dela, né? Como ser mais produtivo, sem deixar que essa crítica excessiva nos trave e não permita com que a gente dê o nosso melhor, que a gente flua melhor. E aí você vai adquirindo, vai tendo cancha, vai ter domínio de lidar com o nervosismo, com a falta de confiança, né? O que inibe, o que trava, né? Com a falta da fluidez, né, Delson? Tensões, né? Eu lembro, Françoise, que o mestre russo, Stanislavski, mestre dos atores, né? Ele tem um exemplo, fazer um método, né, Delson? Ele tem um exemplo que eu gosto muito, né? Que ele pega 4 ou 5 alunos e pedem para eles levantarem um piano. Quando você levanta um peso muito forte, você tensiona o corpo todo, né? Então, quando eles estavam com o piano no alto, ele pedia para eles fazerem contas muito simples, tipo, era 2 vezes 3 mais 4, coisas bem simples, que qualquer um faz com os pés nas costas. Eles não conseguiam raciocinar e dar uma resposta correta. O nível de tensão no corpo era tão grande que a cabeça não funciona. Você não consegue elaborar as coisas mais simples e mínimas, né? E isso, para mim, foi muito marcante quando eu li essa experiência, porque é uma prova concreta de como a tensão atrapalha a nossa fluidez e, consequentemente, a possibilidade da gente estabelecer uma comunicação mais abrangente, né? Porque o medo chega a um ponto que ele paralisa. Então, a gente, por causa disso, pode agora falar de uma outra coisa, que é o relaxamento, né? Sem relaxamento, aí mesmo que não há espontaneidade, né? Respirar para distensionar, exercícios de respiração e do corpo também, né? O corpo se movimentar, mesmo
movimentos pequenos, coisas simples, mesmo aqui nessa telinha, vocês, se quiserem experimentar agora comigo, vai ser muito bom. É, você vai poder distensionar e você vai poder adquirindo esse contato com você mesmo. Então, vamos Mas, fazer. Mas, antes de você entrar, eu lembrei de uma historinha rápida aqui, que é essa coisa da tensão, do medo, da insegurança, né? Quando eu comecei no teatro também, um grupo ainda amador, eu era adolescente, tinha uma atriz que já era um pouco mais experiente, ela só conseguia entrar em cena tomando um copo de conhaque. Então, a hora dela entrar, ela virava um copo de conhaque, segundo ela, era para relaxar, e aí entrava. Sim, sim. Era um absurdo ficar com aquele cheiro de álcool todo, mas, enfim, era o jeito dela. Um dia, Françoise, na temporada, esse conhaque sumiu. Ah, pois é. Na hora dela entrar em cena, não tinha o conhaque. Ela foi ficando desesperada. Ela falou, não vou conseguir, não vou conseguir, não vou conseguir. E o que ela fez? Quando deram a deixa para ela entrar, ela olhou para o camarim, pegou um vidro de desodorante, tirou a tampa e bebeu. É, então acho que o problema dela talvez não fosse tensão só, né? Talvez, talvez, a gente pode ver isso. Era um medo muito grande, né? Ela entrou no espetáculo, Françoise, depois foi direto para o hospital, teve queimadura do esôfago. Mas olha só como é que a tensão e o medo, o que, que chega a fazer com as pessoas, né? Não deixa raciocinar, né? Porque se ela tivesse um pouquinho de lucidez, ela não faria isso. Ela entraria em desespero, ela ia conseguir fazer, ia ter uns minutos de completo desconforto, mas depois, lidando com os colegas em cena e tudo mais, ela iria readquirir isso. Mas o medo faz essas armadilhas para a gente muito intensamente. Eliana Barbosa, não seria uma atriz nunca, pois morro de vergonha. Nós também, Eliana, bem-vinda ao clube. Não é assim, não. Ah, nasci espontânea, nasci dizendo, não, não, não. Não, não, não. A gente vai aos pouquinhos, vai aos pouquinhos. Eu mesmo, Delson também, às vezes a gente fica muito envergonhada. Eu quero ver umas amigas, por exemplo, hoje que eu estou com saudade, eu não sei se posso, porque eu não consigo falar para ela, com ela, não vou, não vou. Isso é timidez, só que não me paralisa. Eu escrevi e tudo mais e vou seguir em frente. Mas agora eu queria que vocês experimentassem uma coisa aqui comigo, por favor. Vamos sentar. Nós voltamos aqui porque a gente quer fazer o exercício com vocês. Oba! Então, exatamente, nós somos bons alunos, hein, Françoise? Então, estamos ótimo. Aqui, nesse momento, seremos alunos seus e do Delcio. Então, manda aí. Várias anotações aqui, viu? Eu sou um bom aluno. Olha, muito bem, não podemos mais perder nenhuma live deles, que vamos ver se eles estão fazendo tudo direitinho, vocês e nós aqui. Então, vamos sentar confortavelmente, numa cadeira que você tenha, de preferência que não se mova. Vamos pensar que tem um fio, uma coisa que puxe a gente para cima confortavelmente, sem tensionar nada, sem pensar absurdamente nisso. É só para que não fique o quadril dobrado, a gente sentado no quadril, e sim a gente mais longininho. E aí eu queria que a gente prestasse atenção na respiração. Nós vamos juntar respiração com um pequeno movimento. Então, a gente respira normalmente, inspira. Sempre pelo nariz, né, professor? Sempre inspira pelo nariz e solta pela boca. Então, o que a gente pode fazer, eu gosto muito de brincar com respirar reclamando, que é um start, talvez, para o nosso trabalho. Então, você pode inspirar e soltar. Ah, reclama mesmo, solta. Ah, como é bom ver o corpo, sente o corpo. Aí eu queria. Mas ele não está fazendo ar, ele só tá cheirando. Abre o microfone para eu ver aqui. Abre o microfone, quero ouvir. A gente vai ajustar esse, agora. Você moto é dedo duro, hein? Você moto é dedo duro, hein? É fácil. Agora eu quero ouvir, tá, Mar? Quero ouvir. Também. Vamos juntar. Eu vou subir o ombro para trás e para baixo. Quando ele subir, eu vou inspirar. Perceba, eu inspirei. Quando ele descer, eu vou soltar. Não largo o ombro ainda. Segura.
e segura o ombro. Delicadeza, carinho com o seu corpo. Soltou. Mais uma vez. Girou frente, em cima, atrás. Soltou. Agora vamos levantar os ombros como se fossem brincos. A gente inspira quando sobe e quando soltar os ombros a gente reclama. Então fica assim. Ah! Agora... Ah! Uhul! Muito bom! Ah! Pode pensar em todas as bobagens. Tirei o mundo das costas. É essa a ideia. Agora vamos fazer o outro círculo. Vamos atrás, em cima, na frente. Soltamos. Inspira ao começar. Esse espaço do pescoço tem que existir sempre. Isso. De novo, os brincos. Uhul! Oba! Uhul! Isso! Ótimo! Agora vamos direcionar um pouquinho mais para um local que normalmente fica muito tenso, que é essa parte aqui. Né? Esse músculo aqui. Eu vou fazer de lado. O que, que nós vamos fazer? Nós vamos abrir os braços, vamos juntar as mãos assim, ó, e vamos colocar bem atrás da cabeça, bem no cucuruto, tá? Aí o que, que nós vamos fazer? Inspira, e à medida que eu vou soltando o ar, eu vou trazer os cotovelos e vou abaixar só a cabeça. Vejam uma vez, ó, inspirei, o ombro está para baixo. Agora de frente. Isso, alonga, quanto mais você, Marlon, alonga tudo isso aqui, quanto mais você tentar aproximar os cotovelos, Marlon, melhor, ó, traz o cotovelo, traz, encosta ele se puder, isso, agora abaixo, você vai, o teu limite vai ser a resposta do teu trapézio, isso, pode mexer a cabeça, a gente vai girar um pouquinho a cabeça, só peço que não façam nada sem carinho, nada abrupto, a gente está mexendo nisso. Mais uma vezinha. Isso vocês podem fazer em qualquer lugar. Uma hora que vocês têm uma dor de cabeça, por exemplo, e precisa aliviar porque vai continuar trabalhando. Cansaço, então, estresse, tensão, tudo, né? Tudo. São exercícios super simples e que dão resultados imediatos. Na mesma hora tem a sente diferença. Vamos girar a cabeça duas vezes só. Mas atentos ao seguinte, ela não pode pendurar para frente nem para trás. O olhar me leva, o olhar faz eu olhar para o lado, para o teto, é um teto meio diagonal, para o outro lado e para baixo também diagonal. Eu não vou enfiar a cabeça, eu não vou quebrar a minha cervical. Direita em cima, esquerda embaixo. Para o outro lado, esquerda. Em cima, carinho. Direita, embaixo. Mais uma vez. Isso, e sempre soltando o ar. E para finalizar essa nossa junção de pequenos exercícios, estamos sentadinhos, pensando em crescer aqui, né? Aí agora tenha uma intenção. Eu gostaria de começar a colocar alguma coisa que a gente vai utilizar muito no curso. Tenha uma intenção, tem alguém atrás de você, bem atrás, e você não sabe quem é. Então, sem tirar o quadril da cadeira, de onde você está, você vai olhar. Quem é? Quem está aqui? Será que está do outro lado? Gira todo. A sua coluna continua reta. Eu vou girar no eixo. E também o quanto você vai girar a cabeça e o tronco
é o seu limite, é até onde você puder ir. Não precisa ser super nada. O que que eu preciso é você sentir que essa torção acontece, pescoço, tronco e lombar. A lombar que fica sentada o tempo todo, ela precisa se mover. Isso é só, olha que delícia de exercício. É bom mesmo. É muito bom. Só isso é uma pequena amostra do que a gente pode fazer, mesmo aqui, com exercícios fáceis, sem força, sem peso, sem rigidez, tudo com carinho. A intenção te ajuda. Vou olhar alguém, é diferente do que gire para lá, puxa a cabeça, distende. Não. É carinho. Você é a maior joia do seu trabalho, do seu ofício, daquilo que você... Oba, maravilha, Jaqueline, você pode fazer isso, desde que faça num lugar tranquilo e com calma, tá? Para não se... Quando a gente se prepara assim, Françoise, a gente começa o trabalho com muito mais leveza, né? Nossa. É tudo mais fácil, tudo mais fluido, né? É, oi, Márcia, é. Ih, menina, essa parceria vai render, você vai ver. Eles estão até fazendo aula aqui agora, você não está entendendo. Você viu o exercício? Você viu o Mota fazendo exercício? E o Marlon, que queria me enganar. Mas aí, ó, o Edu me dá uma, pá, uma cobrada, Mota, pá, entrega ele. Isso que é parceria. Fran, vou colocar aqui a nossa última legenda. Oba! De hoje. Isso. Então coloca para nós. Que a gente vai falar um pouquinho. Opa, aqui. O curioso paradoxo é que quando eu me aceito tal como sou, então eu posso mudar. Isso é maravilhoso. Carl Rogers. Isso é maravilhoso. Porque você não tem como mudar sem se aceitar. De novo, a coisa do autoconhecimento, de novo a coisa de você se ver. Então, depois que você se apropria disso, você vai estar apto para novos desafios e com esta força para mudar o que você acha que é necessário. Né? E porque o artista, eu acredito que como professor também, ele nunca está contente no grau que ele chegou, ele sempre quer mais, ele quer se informar mais, é isso aí, né? Somos perfeccionistas, né, Françoise? O tempo todo quer se aperfeiçoar, é um outro curso, é um livro, é uma palestra, é uma live, enfim. E aí a arte da comunicação, ela acontece na hora, aqui, agora, é nesse minuto, ele é único. Então, essa coisa de exercícios que a gente estava fazendo... É um processo muito importante também, porque é a técnica. O que, que a gente faz com a técnica na nossa arte? A gente adquire, exercita o tempo todo, para na hora que você entrar em cena, você esquecê-la. Ela já está absorvida em você. E o professor também. Ele estudou anos, ele se dedica, ele preparou aula, ele sabe muito bem aquela matéria. Então, agora ele precisa estar com o corpo, com a mente, com tudo preparado, com tudo tranquilo, para ele, como eu costumo brincar, né? De novo brincar, vou me atirar na piscina. Então, é o risco, é o pequeno risco. E essa técnica, Françoise, essa técnica, ela nos prepara para entrar em estado de comunicação com o outro, né? Criar uma simbiose, né? Importantíssima essa simbiose, né? É, a escuta, né? A gente tem que elaborar. Eu acho que a gente vive numa sociedade hoje onde as pessoas estão esquecendo de se escutar, né? Isso é fundamental, né? Em sala de aula é fundamental, não adianta você querer impor, né? É uma troca sempre. Então, quando a gente está realmente preparado, relaxado, a gente se abre mais para a escuta e a troca e a comunicação pode se estabelecer de uma forma muito mais interessante, né? O jogo, né? É sempre um jogo, né? A gente joga a informação, joga as coisas que a gente precisa, recebe um retorno, reelabora, joga de novo, e essa troca é que faz o aprendizado, que faz as experiências marcantes da nossa vida, né? Sim, porque a comunicação, ela tem mão dupla, né? Sim. É como o atuar,
eu tenho que falar, tenho que passar, tenho que convencer, e ele, a resposta é dada. Mesmo que o aluno fique em silêncio, eu tenho certeza, perguntem a vocês que dão aula, mesmo aqui, você sente quando o aluno está prestando atenção ou quando ele apenas está ali cumprindo o ofício, que não pode estar fazendo outra coisa, não é? Pois é, os pais obrigam, enfim. E quando, na verdade, essa ligação tem que existir e nós somos o primeiro responsável para que ela se estabeleça, nós atores e nós professores, porque o espetáculo de vocês, assim como o nosso, mesmo que seja o mesmo texto, Mota está bem calmo hoje, olha, você me dá notícia, hein, Clivandir? Me dá notícia se isso é verdade, porque ele é um espuleta, né? Quer dizer, não, ele é zen total. Mas é... Foi um exercício, Françoise. Foi, você viu? Está quase levitando. Mais um pouquinho, ele... Né, Mota? Ficou até quietinho. Mas... Eu estou aprendendo bastante hoje com vocês, o exercício realmente deixou mais relaxado aqui, me deixou menos tenso para poder aprender com mais fluidez, meus amigos. Isso é maravilhoso, é isso que a gente precisa ter, é isso que a gente precisa passar. E o nosso curso é um curso também prático, e esses temas vão ser falados e outros tantos, que não cabe tudo numa live só, a gente vai ter mais uma semana que vem, mas esses temas vão ser praticados através de exercícios, né? E também troca com vocês. Então... Françoise, eu quero aproveitar que você entrou nessa prosa, que eu quero me intrometer, se você me permitir. E de repente a galera está nos assistindo aí, o que que Delcio Antunes, François Forton fazem numa live com a Moonshot Educação, com esses professores doidos de pedra aí? Então eu vou contar para vocês o seguinte, meus amigos, o canal Moonshot Educação existe desde o dia 2 de abril, porque eu, o Marlon Tomazinho, criamos para verdadeiramente ajudar professores lá no início do ensino remoto. Vamos falar de tecnologia, de metodologias, de engajamento, ou seja, nós temos... Desde o dia 2 de abril até hoje, mais de 33 mil pessoas inscritas no canal, mais de 670 mil visualizações nos nossos vídeos, e tem mais de 60 vídeos que são lives, que são os cursos das semanas, tudo mais. Só que o seguinte, meus amigos, sabe quem fez a primeira semana, ou seja, a semana 1 do curso Expert em Ensino Remoto, lá do dia 11 ao dia 15 de maio? A atriz Françoise Forton. Que um amigo dela indicou a Moonshot. Meu empresário me indicou, Márcio, não te lembro. Indicou porque ela estava querendo transformar as aulas presenciais dela de teatro, que já realiza há muito tempo, numa forma remota. Então, nós tivemos a honra de ter a Françoise Forton como nossa aluna. Na sequência, ela fez contato conosco, assim, meninos, eu preciso... Porque ela sempre chama a gente de menino, né? Meninos, eu preciso que vocês me ajudem, porque eu estou tentando isso, aquilo, aquele outro, conversa vai, conversa bem. Ela nos apresentou essa figura extraordinária, que é o Delcio Antunes, e os dois, assim, têm muita solidez no que entregam, têm muita experiência. E um dia, deu na telha de nós cinco o seguinte, vamos promover um curso... com esses ingredientes todos de comunicação, de teatro, de expressão, respiração, para professores. Porque, afinal de contas, professores também estão diariamente diante de um palco, um mini palco, dos seus pequenos públicos nos diversos ecossistemas. Talvez agora, nesse momento de pandemia, de aprendizagem via web, nós possamos, juntos, numa parceria, entregar algo que tenha muito valor para os professores. Porque eu, o Tomazinho e o Marlon, nós temos a nossa expertise em metodologias de ensino, em tecnologias educacionais, em trilhas de aprendizagem, em aprendizagem híbrida, mas essas duas figuras que estão aqui, eles têm essa manha de conectar público, de emocionar, porque a emoção influencia no aprendizado, né? Então nós pensamos assim, vamos fazer um curso onde professores ou qualquer ser vivo do planeta Terra possa participar para poder engajar o público, para poder perder medo, saber respirar, se preparar, saber falar, se posicionar. Então, muito massa, por isso que estamos aqui. E o seguinte, como bom aluno que sou, eu anotei algumas coisas aqui. O Delcio Antunes, está anotado aqui, ó, e ainda está assinado por ele aqui, Delcio Antunes. Tem gente falando muito e dizendo pouco.
Eu fiquei pensando, será que existe o contrário? Gente que fala pouco e diz muito? Com certeza. Com certeza. Com certeza. Inclusive, não precisa nem dizer, pode estar escrito uma frase no outdoor, ou seja, tem pouca coisa lá, mas tem uma profundidade gigante. Sim. Eu fiquei pensando, muitas vezes, meia palavra basta. Exatamente. Eu fiquei pensando o seguinte, Delcio e Françoise, será que tem gente que não fala nada e diz muito? Eu lembrei de Charles Chaplin, não falava nada. Com certeza. Então, massa pra caramba, isso aqui é... Até hoje é uma referência. É pra pensar, entendeu? Nossa, mais importante do que a fala é o que se pensa. É. E daí o seguinte, meus amigos, o Delcio Antunes falou assim, o ator barra professor é um instrumento de si próprio. Eu fiquei pensando assim, puxa vida, mas o professor leva a caixinha de giz para a sala de aula, ele leva o pendrive com PowerPoint, ele leva um livro didático, os seus papéis com anotações, mas se ele não souber como conectar o aluno a tudo isso, de nada vale. Assim como o ator pode colocar uma maquiagem, uma máscara, um figurino, ter uma cartola, uma bengala, e se ele não sabe como atuar e engajar o seu público, a mensagem não será recebida. Então tem tudo a ver, meus amigos da Moonshot Educação, essa parceria é da Moonshot Educação com você em cena, porque agora o Delcio e a Françoise vão fazer um convite para que vocês, de repente, façam um curso que vai ser massa pra caramba com eles. E isso será sensacional, certo? Certo, até porque só agregando uma coisinha de tudo isso que a gente falou, porque assim como ator, o professor também deve cuidar não só da sua informação, mas da sua musculatura, do seu corpo, porque horas sentado aqui, dando aula aqui, com todo esse foco aqui, mais de uma já é uma eternidade. Ele precisa estar com o corpo, a voz, a dicção, a cabeça tranquila para conseguir, no dia seguinte, fazer a mesma coisa. Então, isso a gente também vai ver no curso. E agora, Mota, eu queria ver se alguém tem alguma pergunta para fazer com a gente. Seguinte, a Solange falou aqui, ó, ele estava quietinho, acordou, acordei mesmo, estou aqui. Ó. Esse é o Mota, esse é o Mota. Se tiver alguma pergunta, alguma curiosidade, alguma dúvida, enfim, a gente está aberto para a gente comentar. A gente está preparando essas aulas com muito, muito, muito carinho, com muito cuidado, porque a gente já fez esse tipo de curso presencial para outras profissões, inclusive para empresas, sabe, Mota? Porque não é só a profissão do educador que tem um palco, várias outras têm um palco, a maioria delas tem um palco. E a gente viaja também muito fazendo isso. Então, sabe que o que eu dou vontade de fazer agora? Vou compartilhar a tela só para a galera ver a página do curso de vocês e qual é o site, apesar de que está aqui na descrição dessa live, mas só para a galera já ter esse contato visual com o site de vocês, se o Marlon me ajudar, e a gente compartilha já aqui essa tela para a galera ver. Então, é o seguinte, o site é muito simples, você em cena, de maneira que o E do você já é o início da palavra em cena. Vocêemcena.com.br, aqui, ó, sossegado. Então, se você acessar esse endereço que está aqui em cima, vocês entram na página, ou seja, no site, onde você poderá ver, desenvolva e potencialize sua habilidade de comunicação, um curso que acontecerá de 5 a 19 de outubro, sempre das 18 às 19h30, ou seja, uma hora e meia de aula com o Delcio e com a Françoise. Aqui tem os pilares que eles usarão aí em todo o curso, algumas inscrições, os mentores aqui com o currículo de cada um, que são ambos. Aqui uma espécie de recomendação de quem já fez o curso com eles, o que eles têm a dizer, se realmente vale a pena ou não. E aqui as 5 aulas, ó. Tem o título de cada uma das aulas, preparação, imaginação, criatividade, tudo bacana aqui, ou seja, vocês podem acessar aqui, fazer a sua inscrição, é evidente se você tiver disponibilidade nesse momento, se você acha que nesse momento faz sentido, mas certamente será um curso muito massa aí, acredito que está bastante acessível, e se você gostar, também compartilhe aí com seus amigos, com seus conhecidos, fazer uma comunidade e um curso exclusivo, onde vocês estarão numa espécie de mentoria com a Françoise e com o Delcio, para que você possa levar aí a sua comunicação, a sua ação para um outro nível, isso será muito legal. Se vocês dois quiserem complementar, fiquem à vontade, tá bom? Antes do curso, a gente faz na próxima quarta-feira uma outra live, né, com mais algumas informações de temas que serão abordados no curso, né? Então, se vocês tiverem interesse,
Estaremos aqui no mesmo horário na quarta-feira que vem. É. Iniciar. Simone você... Cristina. Oi, Simone. Ela me pergunta para a gente como controlar o tom da voz na hora de fazer a apresentação. Pois é. Todo o nosso aparelho fonador, né? E, na verdade, quando a gente fala, às vezes a gente castiga a garganta. Na verdade, não é na garganta que está o esforço, nenhum. Isso aqui apenas passa o ar, a boca ajuda a fazer, formar as sílabas, as letras. Isso aqui é uma grande caixa acústica com todos os buracos que a gente tem, mas é abdômen, é aqui que faz um fole, que nos ajuda a respirar com força, com frases longas ou não. Então, diafragma, né? Diafragma. Ele é um músculo muito importante, fica aqui, preso aqui atrás e um pouco mais solto na frente. E é um músculo, e como tal, a gente precisa aprender a fazer exercícios para fortalecê-lo, para que a gente domine e respirar. Né? Respirar, a gente vai falar... isso o tempo todo, como ficar calma numa apresentação de trabalho, como deve fazer, vem para cá que você vai tirar de letra, porque é o primeiro grande passo, é você ter a respiração adequada ali para você conseguir chegar e realizar o seu trabalho, não deixar que esse medo te atrapalhe, te deixe dura, parada. O medo chega a um ponto que a pessoa não raciocina, né, Delcio? Não vem nada na frente da gente. Ô, Beliana, vem, está precisando desses exercícios? Venha para cá, vamos fazer. O ator, tal qual o professor, é um atleta. Né? Exato. Você tem que estar se preparando constantemente. Não é preparar uma vez, é ter uma disciplina de preparação. É músculo. De forma que você mantenha a sua forma constantemente, senão a gente também sai da forma, né? Pode se machucar, né? É. Oi? Quem? Se vocês me permitirem, só quero fazer um complemento ali em relação ao curso, né? O Mota mostrou ali no site, então serão 5 aulas. Na próxima quarta-feira, o Delcio e a Françoise estarão aqui novamente, às 18 horas, nesse canal, uma live aberta, gratuita, compartilhando conhecimento. Então, a gente está entregando 2 aulas gratuitas, já com boa qualidade. E depois, se fizer sentido, na outra terça-feira, então não semana que vem, na outra, começa o curso deles. Serão 5 aulas ao vivo, onde você vai ter interação diretamente, então, com a Françoise e com o Delcio, eles que vão tocar esse curso com vocês. Mas eu quero chamar a atenção para o seguinte detalhe, para vocês que estão nos ouvindo e vendo, né? Esse curso, ele tem 5 aulas ao vivo, mas ele vai se estender essas aulas gravadas por um período de 1 ano inteirinho. Ou seja, você tem como assistir, reassistir quantas vezes vocês quiserem, além das aulas ao vivo, ao longo do tempo, a Françoise e o Delson também vão compartilhando outras informações com vocês dentro de um canal fechado. Ou seja, vocês estão comprando 5 aulas ao vivo e, para frente, ainda uma série de interações mensais com a Françoise, com o Delson, um monte de outros conteúdos que eles vão produzindo e compartilhando num canal fechado. Então, eu acho isso... realmente extraordinário. Se isso fizesse sentido para você, incrível. Aí coisas incríveis. É. Eu gostaria de falar também, Francisco, nossa, que delícia de aula, Delton, que delícia escutar vocês, porque veja só, a coisa mais importante que eu vejo, o Delton é professor também de curso, o Francisco, o curso livre, a grande atriz que é, mas olha como são interessantes as referências, né? Provavelmente a leitura que tem é muito a questão da comunicação, do teatro, né, da questão artística, mas muito do que vocês falaram contém também na literatura educacional, no sentido da aprendizagem. Muito do que vocês falaram está embasado, tudo está embasado em neurociências, está embasado, na verdade, em teorias da aprendizagem, sabe? Que não é só escutar, é vivenciar, é sentir, é ter a emoção, é ter a visualização, né, é a projeção. E tudo isso é o que a gente, eu, Moto, Marla, a gente acredita nesse processo educacional. Ontem mesmo nós tivemos a oportunidade de conversar com uma turma do nosso curso, que é expert em metodologias ativas de aprendizagem, que fala muito do que você falou hoje. Ou seja, a aula, que é o conteúdo em si, ela é apenas parte.
Porque se não tiver a prática, a vivência, né, o significado e como criar as atividades para que ele possa exercer isso, se perde, como o Léo falou, né? Então, olha só, que gostoso é poder outras referências e é que a gente tem uma confluência, né? Tem uma coesão de saberes, né, diferentes que têm, na verdade, a mesma profundidade, o mesmo significado. E que aula! Muito obrigado por ser nossos professores aqui e, humildemente, eu falo, que delícia ser aluno de vocês. A gente agradece. Muito bom estar aqui. Muito bom estar aqui. Muito, muito bom estar aqui. E estaremos aqui semana que vem. A gente está muito empolgado, porque o que a gente está buscando é exatamente isso, é pegar esses conhecimentos, essas ferramentas e tudo mais, para transformar em ferramentas para o professor, para que ele consiga dar, e a gente sabe que alguns dão, às vezes, aula o dia todo no computador e tal, e é muito exaustivo, mas se no intervalo de uma aula para outra, você puder, ia falar exatamente isso, tomar água, né, ó, viu, e fazer alguma, se esticar, abre o corpo, faz esses três exercícios, se espreguiça, sabe, aí porque você vai sentar de novo, vai ficar mais uma hora e pouco sentadinho ali, olhando para a tela, que querendo ou não, é um foco pequeno, justo, eu não tenho por onde variar esse foco, e é cansativo. Então, leva já com você, no seu coração, essa dica para você fazer sempre que você quiser, com carinho, com atenção, nada atlético, mas com carinho, o seu corpo é o seu maior instrumento. E a gente está louco para que vocês cheguem para a gente poder aproveitar, experimentar e fazer essa troca maravilhosa. É isso, pessoal. Show, então, bola, isso aí mostra pra caramba, né, meus amigos? Hein? O que você achou disso tudo, Marlon? Muito bom. Eu realmente fico encantado ouvindo aí a Françoise e o Delcio falando de comunicação, respiração, dando dicas realmente preciosas para nós que usamos como arma a nossa voz, né? O professor usa muito a voz, então, assim, essas dicas são muito, realmente muito importantes e eu tenho certeza que será um curso de muita relevância, não só para educadores, mas para todas as áreas do conhecimento. Então, o meu muito obrigado aí a Françoise e o Delcio. Nos encontramos na próxima quarta-feira, às 18 horas. Valeu, ok, gente. Obrigado a você. Se você gostou, dá um like aí e se inscreve no canal da Moonshot. Não esqueça que essa live ficará disponível para sempre, para vocês assistirem, compartilhem com professores, com conhecidos de vocês, porque aqui nesse canal, você já sabe, coisas incríveis acontecem. Quarta-feira da semana que vem, 18 horas, tem mais. Estamos juntos, vamos nessa! Uba! Tchau, pessoal. Tchau, tchau.